Era preciso reforçar as entradas para manter o Sr. Urso em segurança. Coloca arame farpado. Os criminosos usaram um espião para avistar o Urso. Armadilha na passagem, afastada da área de explosão. Os malfeitores iriam atacar agora que sabiam onde o Sr. Urso se escondia. Armadilha ok, manter a distância. Armadilha ok, manter a distância. Então está lá Pokémon Go. Um aliado restante. Capturaram o Sr. Urso. De alguma forma, o Sr. Urso escapou dos bandidos. A galinha Rainbow havia falhado. Que decepção para os seus pais. Mas antes que pudessem salvá-lo, era preciso encontrá-lo. Lá longe eles o viram, o Sr. Urso. Creio em 10 segundos. Portas abrindo em 5. Era hora de salvar o Sr. Urso. É Team Rocket, não é? Worst call, you know, like you are. Não. Não.
só um adversário vivo. Ai, da tchanga. É Team Rocket, não é? Então... Ah... Já sei qual é. Era hora de fortificar a sala para manter o Senhor Urso a salvo. Um espião malvado encontrou o Senhor Urso. Eles sabiam onde o Senhor Urso estava e viriam atrás dele. Instalando o tapete armadilha. Armadilha ok. Manter distância. Barricada instalada na porta! Os vilões foram derrotados. O dia estava ganho. Fiz isso. Fiz isso. E agora está a ver, o gajo é Minecraft e não Minecrafter. Onde se escondia o Senhor Urso?
Lá longe eles o viram, o Senhor Urso. Só mais 5 segundinhos. Os heróis comemoraram, pois sabiam onde encontrar o Senhor Urso. Não, por favor, que eu não gosto de ver o Urso. Foram eliminados. Ah.